Vamos ao vivo agora com o Alfredo Neto. O Alfredo chega com mais informações do setor policial. Alfredo, agora é com você. Ana, ontem tivemos uma ameaça registrada na DEPAC, Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, onde uma mulher de 23 anos foi ameaçada pelos vizinhos. Segundo ela, que é moradora da rua Bernardino Mendes, ali no bairro Alto da Boa Vista, ela estaria na residência dela, onde funciona ali uma espécie de residencial, compartilha o terreno com várias outras casas próximas. Ela tem um terreno compartilhado com os outros vizinhos, onde ela deixa o cachorro dela solto ali, passeando. Um dos vizinhos acabou abrindo o portão e deixando que o cachorro, propositalmente, escapasse e fosse para a rua. Ao ser informada por outros vizinhos que o cachorro dela estaria na rua, a mesma foi em busca do animal e, assim que conseguiu reavê-lo, estava voltando quando encontrou os dois vizinhos que teriam aberto o portão para que os animais pudessem escapar. Ao ser questionados o motivo de ter feito aquilo, um dos vizinhos disse: "Fica na sua, aqui é o comando." Tentando intimidar aí a vítima. A vítima relatou aos policiais que um dos irmãos ainda teria feito ameaça, dizendo que qualquer hora colocaria pó de vidro na comida do cachorro para que o mesmo morresse envenenado. Na delegacia também, a mesma disse que dias atrás as desavenças começaram ali com esses vizinhos, porque um deles teria tentado agarrar à força a vítima e ela teria reagido com um tapa. E desde então, o mesmo não teria gostado dessa atitude, achando que a mulher era obrigada a render aos dotes desse homem do comando. A Polícia Civil foi informada e tenta agora convocar esses dois irmãos para prestar depoimento sobre as ameaças feitas de envenenar o cachorro, sobre a tentativa de importunação sexual e também sobre essa história dele ser de uma facção criminosa. Explicar melhor essa história para o delegado que estiver de plantão lá na DEPAC. Agora, Ana, ontem também foi registrado uma ameaça, violência doméstica e furto. Uma mulher de 21 anos foi até o bairro Osmar Dutra, na saída para Campo Grande, na residência de um ex-companheiro, a qual ela está separada há 30 dias. A mesma teria que buscar o filho do casal que estava com a guarda do pai, passando aí os dias com o pai, e ontem ela tinha que buscar essa criança. Ontem, assim que ela foi buscar a criança, ela foi de carona com um conhecido. Ao chegar no local, o ex-companheiro passou a agredir a mulher com socos, jogou uma sacola de medicamentos contra o rosto da mulher, tomou o celular dela, entrou para dentro da residência e não mais atendeu. E, segundo ele, iria quebrar o telefone celular da mulher. Ela chamou a polícia militar, mas não conseguiu contato com o homem, foi orientada a descer até a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, aonde registrou o boletim de ocorrência por lesão corporal, a violência doméstica, também por ameaça e por furto, já que ele se apoderou do aparelho celular que é dela. Segundo a mulher, os dois tiveram um relacionamento de 4 anos. Há 30 dias, o relacionamento acabou, mas ela só conseguiu sair da casa onde conviveu com o ex-Amácio na semana passada. E isso teria aí provocado um ciúmes no homem ao ver a ex-companheira chegar na frente da residência para buscar o filho que o casal tem na companhia de outro homem, um amigo da mulher aí, da vítima. Independente se é amigo ou não, relacionamento deveria ser obrigação dele respeitá-la e, caso fosse a questão da paixão, tentar reconquistar a mulher, não agredir. Ana, essas foram as ocorrências de maiores vultos que tivemos aí no setor policial. Caso mais informações, voltamos aqui para o RCN Notícias a tempo ou qualquer coisa no site JP News, no TVC Agora e também no Pulseiro de Prata. Com você, Ana. Bom dia a todos.